Então, Cinderela e o príncipe viveram felizes para sempre. E essa foi a história de hoje à noite. O que achou, Sonic? Bem, eu não sou muito de ficar ouvindo essas histórias, mas... O jeito que você lia me deixou muito intrigado. Isso porque você nunca fica com os pés parados. Até parece que sua bateria nunca acaba. Ei, meu nome me representa. Eu sei. E é por isso que você nunca se interessa por leitura. Deve se achar veloz demais para ler. Shadow e Sonic, por favor, não briguem. Não se preocupe, Maria, não vamos. Eu sei o porquê do Shadow ser tão parado. Como assim? Porque o Shadow já vive em um conto de fadas. Pera, o quê? Que raios de história é essa? Eu tenho um cara de elfo. Por acaso você tem evidência dessa sua teoria idiota? Primeiro fato, o sangue que você tem foi dado pelo Black Doom. O próprio é líder dos Black Arms, sendo considerado um rei. Então você é um príncipe. Segundo, a sua própria história é um romance digno de anime. Um amor de mundos diferentes. Hã? Você me paga, como se atreve? Eu não tô no romance, somos só bons amigos. Então, se quiserem pôr na prática a prova do amor de vocês dois, aceite o desafio que eu vou fazer com a turma, pra ver se é verdade. Bem, não vejo problema com isso. Vamos fazer o desafio. Maria? Sério isso? Depois dessa, vou até dormir agora. Boa noite. Sonic, não liga pro Shadow ficar assim. Às vezes ele se estoura. Tudo bem, eu já tô acostumado com o humor dele. Não tem problema o desafio, né? Não, eu realmente quero fazer. Agora vou ir dormir. Estou cansada. Precisa de ajuda pra levantar? Não precisa, eu consigo sozinha. Boa noite, Sonic. Até amanhã. Boa noite, Maria. Obrigado pela leitura de hoje. Enquanto isso, eu já vou mandar mensagem pro povo começar a fazer as provas. Ah, o melhor desafio de todos! O desafio já tá pronto. Tanto que já tem alguns casais aí fazendo também. Pode vir com eles quando quiser, Sonic. Minha Santa Esmeralda! Eu vou aproveitar e me divertir. Nossa, não, ele acordou! Não como eu queria! Shadow! Que bom, acordou! Sim... A Maria está aqui? Não! Que bom! Porque assim posso matar você! Ah, droga! Já está menos irritado? Agora sim! Obrigado, impostor! Então, não vamos acordar a Maria? Ela não mora comigo. Ela já deve estar indo pro local do seu desafio, idiota. Nossa! O desafio se tornou um grande sucesso. O Sonic vai ficar surpreso. Bom dia, Amy. Bom dia, Tails. Maria, você chegou! Cadê o Sonic e o Shadow? Devem já estar vindo. Como estão as coisas por aqui? Está uma maravilha! Venha comigo, vou te mostrar algumas coisas. O time futuro está preparando os acessórios para o desafio de vocês. Poxa, um desafio de fantasia. Que legal essa ideia da Amy. Deve ser muito divertido. Se acham tão divertido, parem de tagarelar e venham participar também, caramba. Até que não é uma má ideia. E aí, Blaze, você topa fazer comigo? Claro, Silver. Adoraria fazer com você. Essa é a última vez que entro numa dessas, Sonic. Ah, leva pro lado de ser apenas um jogo de amigos, Shadow. Vamos,
Vamos começar o desafio! E o patrocínio de roupas da nossa grande estilista, Monet! Porque sinto que não vai sair coisa boa nisso. Venho aqui pegar sacolas com suas fantasias. Peguei essa em especial pra você. Eu juro que vou matar aquele ouriço azul. Sonic! Sonic, tu não acha que foi longe demais? Relaxa, Silver. Eu só tô me divertindo com o momento. Não é todo dia que eu tenho essa chance. Por garantia, já estarei com o número discado na ambulância pra te levarem, Sonic. Sonic! Dessa vez você ultrapassou todos os limites! Saudações para o nosso príncipe encantado! Sonic, eu não toparia esse desafio, mas... só quero garantir minha vitória e sua vergonha. Proponho um novo desafio. Qual desafio? Se eu vencer com Maria todos os desafios, você também fará com Amy. O que foi, Sonic? Está com medo? Não estou! Bem... só estou me divertindo com o momento. Aceita? Ai, está bem. Eu aceito o desafio. Você está linda, Maria. Linda como uma verdadeira princesa. Obrigada, meninas. Vamos começar oficialmente o desafio. Vocês terão que completar 5 provas e de mãos dadas até a final, mesmo se a fita se soltar. Terá um limite de tempo para fazerem cada desafio. Boa sorte. Pronto, Shadow. Eu vou quando você quiser. Sim, Maria. Acha que eles vão conseguir? Claro! Que não! Eu pedi pro Tails criar provas impossíveis para o Shadow. Na verdade, 93% das provas são no nível favorável para todos os tipos de pessoas. Só uma que é 7% difícil pro Shadow. Bom, pro Knuckles foi. Eu acho que eles conseguem. Eu tenho confiança. O Shadow é determinado. Quando o desafiam, ele vai até o fim. Acho que tenho uma chance de desistir. Primeira prova, vocês têm que fazer um strike com a bola, com apenas uma jogada. Vocês têm 1 minuto. Boa sorte, o tempo começa agora. Topa um strike supremo, digno de Shadow. Agora está falando a minha língua. Ah, essa foi uma que eu pensei. Ela é difícil, não é fácil acertar de primeira. Strike! É! Acho que não foi muito pra eles. É o quê? Rápido, Maria, para a próxima prova. Parece que vamos participar dos desafios também, né, Sonic? Essa é a última prova. Vocês têm uma bexiga com uma charada pra responderem. Vocês têm 3 minutos pra isso, então boa sorte! Isso é ridículo! Como eu ainda não pulei pra fora disso? Ah, vamos, Shadow! Pelo menos está sendo divertido, não acha? É, podia ser pior. Achei! A charada é... só o amor pode ver, mas não seus olhos. Está pensando no mesmo que eu? Preferia não estar. Eu sei onde fica. Tem certeza que podemos ficar aqui? Sim. Maria... O que foi, Shadow? Está tudo bem? Não. Não está tudo bem. Eu não consigo mais mentir pra você. Shadow? Desde na colônia eu estou mentindo. Só pra manter nossa amizade. Shadow, se acalma. Você está nervoso. Não. Eu quero que você me ouça. Que há mais de 70 anos. Que eu sempre amei mais que uma amiga. Eu te amo, Maria. Deixar de ser sua amiga se você me dissesse isso. Eu também te amo de coração. Sério isso? Até a menina que eu gosto, você tira de mim? Ele conseguiu terminar o desafio. Mais do que o pedido. Maria, eu vou resolver uns assuntos pendentes com esse jacal e esse ouriço. Ok? Ok, Shadow. Nunca vou te perdoar! Como você me perdoa e me apronta uma dessas?
só fiz isso pela Pocket, não por você! Pô, cara, eu te ajudei até a te juntar com a sua namoradinha! Ai, deveria me agradecer! Ah, ufa! Escapei por pouco dessa vez! Finalmente passei! Anda, vamos fazer o desafio! Ei, me espera! Amy, eu não quero ir! Tenho socorro!